trabalho, eu vi um will. O barulho da sirene. Subi na BM, fugi dos seus tio. Mete marcha na PM. Engata a primeira, a segunda é pra baixo. Mas só na terceira que tu mete pé. Depois do perdido, peão de bandido. Goma da bandida, tromba, mete fé. Porque eu sei com quem eu conto aqui. Salve, salve minha família. Boa tarde pra geral aí que tá na live, certo? E aí, ó, quem tá comigo aqui hoje? Salve, salve, Brasil! E aí, família, suave, tranquilo? Chegamos, certo? Desculpa o atraso aí. A parada vai rolar e vai rolar da melhor forma, certo? Isso daqui é o contra da Leste versus Aldeia. A gente já tava de um tempo pra voltar novamente. Já tivemos um contra. Você tava presente no outro contra que a gente fez? Não, velho, mas eu tive que pesquisar toda a história. Isso mesmo, assim como ela, se quiser tem vídeo no YouTube, né não? É isso aí, sim. Mano. Já teve um desafio. Lá no canal, tá ligado? Já teve um desafio da BDA versus Leste. Fomos lá em Itaquera e o resultado, vocês estão ligados, né? Nem causa. Mas aí, hoje estamos aí numa confraternização, tá ligado? Um encontro histórico aí das maiores de São Paulo, velho. As que estão representando pra caralho nos últimos tempos. É uma satisfação estar com vocês, do Santos, uma honra estar dividindo o palco com você pela primeira vez. Verdade. E vamos pra cima, velho, os DJs presentes hoje. Exatamente, né, não menos importantes, tão importantes quanto o bagulho é o seguinte, representando a aldeia, DJ residente, DJ do França! Chama de Pog pro DJ do França! É manda Pog aí, certo? Agora aqui à esquerda, representando a Batalha da Leste, não, com seus o monstro. PP da VS, DJ AD! Chuva de bobo! É o seguinte. É? Todos os beats hoje é do lado, certo? Escuta, produção escuta. Do lado é porque nós já tá na bala de subir essas paradas no Spotify. Aí é visão. Pesado, pesado. O bagulho e, ó, é isso. Agradecer de coração a Anonimato Record, certo, mano? Que disponibilizou esse espaço maravilhoso. Olha que massa. Pra gente tá realizando. O pessoal lá atrás, não sei se vocês estão vendo, mas tem uma equipe tamo junto! Todo mundo devidamente mascarado, certo? Mantendo a higiene das mãos com álcool em gel sempre. Se lembrem que ainda existe pandemia, certo, família? Então vamos se cuidar, usar máscara, passar o álcool. E o bagulho é o seguinte. Temos 8 MCs aqui hoje. 4 representando a Leste, 4 representantes da aldeia. E a parada é a seguinte. Não vai ser sorteio de 1 a 8, nada. É, a gente, mano, vai pegar aqui ideia. Um dos apresentadores da Leste e a da aldeia, tirar o Impopar. Em cima disso, vai escolher, certo? O MC. Vixe. Acho que, antes disso, só lembrando a todos que o contra é Leste versus aldeia. Estamos nas regras da Leste, certo? Então Exato. É proibido qualquer tipo de discurso de ódio aí na parada, certo, Exatamente. Família? Mano... Sem, isso aqui não era nem pra estar falando, xingar, que isso é papo de humanidade. Família, exatamente. Tá esses bagulho doido aí. Sem, racismo, sem machismo, bagulho. Vamos evitar essas paradas aqui, certo, mano? Não é o que o hip hop prega. É basicamente, mano, você atacar a pessoa sem precisar apelar, né, mano? Cê, daquelas Exato. Paradas que a gente exatamente. Já vê por aí. Então é isso. E, mano, de coração mesmo, estamos aqui, certo? Celebrando esse encontro e vocês têm uma responsabilidade gigantesca. Vocês são os jurados de hoje. Exato. E antes de tudo, pedir de coração, mano, para que vocês avaliem as rimas certinho e não tenha panelismo, Sim, não mano, tenha fã-clubismo, sem essa de, tipo, ah, tal batalha merece ganhar. Não. É, eu gosto de tal MCs aqui que vão desempenhar sem essa de negócio de representatividade hoje, porque os MCs, eles representam o movimento hip-hop. É e o hip-hop tem que vencer no final, Exatamente. Tá ligado? Lembrando que a votação tá rolando diretamente na Twitch da aldeia, certo? Por isso aí. Técnicos, a live tá rolando na Twitch da aldeia. Se você tá vendo pelo YouTube da Leste, quer participar, quer votar, abre uma outra aba aí na Twitch da aldeia e vota por lá, certo? É isso aí. Tudo ok? É. Ó, bora fazer um teste aí na Twitch. Ó, você que tá na Twitch da BDA... Vamos fazer um testezinho aí, ó. Vai aparecer uma enquete no só seu pra chat. Ver se tá funcionando. Só pra gente ver se vocês estão participando, se vocês estão espertos. Só bora. Uma testada, bora? Bora que bora? Vai aparecer aí, ó. Peraí, estamos fazendo um testezinho aí, ó. Apareceu na tela deles uma enquete. Como se fosse uma votação pra eles testarem lá, tá ligado? É isso, família. Participa aí só pra ver se tá rolando, certo? E você que tá assistindo, não deixa de votar, que seu voto é muito importante, certo?